esse convite sensacional pra gente estar aqui essa noite. Toda a equipe do circo, muito obrigada, muito obrigada. Muito, muito obrigada. Foi linda essa noite. Obrigada, Felipe Cato, pela linda abertura da noite. A cada um de vocês que estão aqui, muito obrigada. Daqui a pouco a gente se encontra de novo. Foi muito bom estar aqui. Queria agradecer a nossa produção, Cajá Arquitetura Cultural.